Bem, gente, me encontro aqui no Boulevard Shopping com gente que faz e acontece e também fazendo uma fazenda urbana que você vai conhecer aqui pelo Paulo Cerati, que cuida do marketing dessa casa. Como a gente está falando agora, é um pontinho verde no meio da cidade, né? É a primeira fazenda urbana da América Latina. Hoje existem somente 8 no mundo, essa é a 9ª. E o que difere uma fazenda urbana de uma horta comunitária? É a capacidade de produção. Hoje aqui a gente vai ter uma capacidade de produzir 50 mil hortaliças por mês. Né? Todo num sistema de alta tecnologia que a BeGreen trouxe. Então a gente se juntou... É a parceira. É, a BeGreen é a nossa parceira, eles já produziam alimentos, hortaliças. E tinham um sonho de fazer uma fazenda urbana. É o espaço de uma futura expansão do shopping. E a gente não estava utilizando esse espaço. Conhecemos a BeGreen. A BeGreen queria produzir na cidade, a gente queria fazer uma coisa inovadora nesse espaço. Houve o casamento, a parceria e nasceu a BeGreen Boulevard, primeira fazenda urbana da América. É um local permanente, tem um palco que a gente pode promover shows, tem um restaurante. Tem um restaurante natureba também. Naturais, tudo que a gente produz dentro da estufa vem para o restaurante. Vai para a loja de hortifrutis, onde também vendemos frutas de outros produtores locais. Tudo que envolve sustentabilidade vai ser aqui na BeGreen Boulevard. A gente está buscando práticas novas todos os dias para cuidar do nosso mundo, né? Isso aqui é uma prática totalmente sustentável, zero emissão de carbono, menos desperdício de alimento. A gente pode ver de onde vem nosso alimento. Então, essa é a realidade que a gente está trazendo aqui para o Boulevard. Aberto ao público. No horário do shopping. Durante o funcionamento do shopping. E a gente vai promover muita atividade cultural. Né? A gente vai ter visitação guiada, vai ter aula de yoga, tudo que envolve bem-estar e saúde. Parabéns pela essa ideia. Muito obrigado dessa família pela parceria. Aqui. Daniel, o homem aqui que é o superintendente do shopping, dá prazer e agora muito mais. Total, politicamente, ecologicamente perfeito. E falando de natureba, eu que tive esse pezinho na infância, mas só vem agregar ao mall aqui e nessa área externa fantástica. Né? Sim, é um prazer estar podendo fazer parte desse projeto. Né? Sempre teve no DNA do shopping a sustentabilidade. Né? E hoje está inaugurando a primeira fazenda urbana da América Latina, a gente até está brincando, né? O shopping está brincando de ser fazendeiro. Mas isso agrega o que, que é? Isso é uma... Não é à toa que vocês abriram esse veia. Isso aí é fruto de uma tendência mesmo. Hoje é do mundo inteiro, né, cara? Sim, segundo a pesquisa da Abrace, né, da Associação Brasileira de Shopping, da última pesquisa feita pelo Ibope Inteligência, a quantidade hoje de clientes que buscam centros de convivências green, centro de convivência green dentro do shopping. É um local que as pessoas vão poder aqui relaxar, passear. O shopping deixou de ser um centro de compras para ser um centro de convivência. É uma rede social offline. É porque aqui virou uma ilha verde, né? Uma ilha verde, exatamente, dentro de Belo Horizonte. E a gente tem essa produção aí da estufa, né, com 40 mil hortaliças, essa parceria com a BeGreen, realmente uniu tudo, né? A sustentabilidade é um projeto totalmente ecologicamente correto, todo o insumo da praça de alimentação, aquele lixo orgânico vai ser utilizado no centro de compostagem, sabe? Isso é, hoje é tendência, né? Alimentação saudável, alimentação natural. E lá dentro, no mall, novidade, eventos? A gente está aí com uma campanha de mães no ar aí maravilhosa e estamos vindo de namorados. Nós vamos sortear uma experiência, né? A nossa... Uma viagem aí, Diego? Uma viagem pelo interior da Espanha, parando, o trem vai parar por várias cidades, com visita. Uma viagem muito rica culturalmente e gastronômica. Estamos inaugurando lojas novas. Está chegando a Básica Branca, uma loja de moda feminina, a Trai, porque é uma moda multijovem, é uma moda jovem. Temos a primeira boutique de produtos pet no Brasil, da Animal Planet. Bacana. É, nós vamos inaugurar, o shopping se tornou um shopping pet friendly, todo mundo pode trazer os seus cãozinhos pro shopping. Prazer em vê-lo, grande abraço, cara. O
A gente quis trazer com essa fazenda da Big Green, no Boulevard Shopping, a reconexão das pessoas com o seu próprio alimento. Aqui a gente cultiva não só alface, rúcula e agrião. A gente cultiva saúde, a gente cultiva bem-estar. E aqui vamos ter também um hortifruti agroecológico e um restaurante saudável.